Oi, gente, tudo bem? Bem-vindo ao canal Repaginando. Eu me chamo Amanda Marques e hoje eu vou estar fazendo um hack meio banco para pôr aqui nessa parede aqui, para substituir esse aqui que já tem um tempinho que eu fiz e eu tô querendo fazer um maior. Mas eu vou inverter aqui a câmera para poder explicar para vocês um pouquinho melhor como é que vai ser a minha intenção para esse hack banco. Então, gente, eu vou fazer um rack bem parecido com esse que já tá aí, só que ele vai ser maior. Ele vai ter 3 metros de comprimento, que é o tamanho maior da madeira que eu tenho. Eu até queria fazer de ponta a ponta a parede, mas eu não vou ter madeira o suficiente. Então vai ser um de 3 metros mesmo. E a minha parede já é um pouquinho maior, né, do que 3 metros. Mas vai ser mais ou menos igual a esse. A única diferença é que eu não vou fazer essa divisãozinha aqui, entendeu? Ele vai ser um rack inteiro para poder apoiar melhor os quadros, apoiar melhor as coisas e não ficar caindo. Mas vai ser bem assim, bem simples e fácil de fazer. E eu vou gravar aqui para poder mostrar para vocês como é que eu fiz. Eu tô falando que vai ser simples e fácil, mas não sei se vai ser simples e fácil. Espero sim que seja. Esse aí foi eu que fiz, tá meio tortinho, mas foi o primeiro que eu fiz. E vamos lá. Andar com fé eu vou. Vai dar tudo certo. Então, gente, eu vou fazer mais ou menos um desenho aqui de como vai ser, tá? Então, ó, ela vai ter 3 metros, tá? Só que a minha madeira só tem 15 centímetros de largura. Então, eu vou fazer vou botar uma pertinho da outra, né? Então, vai ficar 30 centímetros. Então, o banco vai ser 30 centímetros de largura por 3 de comprimento. Os pezinhos, né, vão ser aqui. Um pezinho na frente, um pezinho atrás, um pezinho na frente, um pezinho atrás e um pezinho no meio. Cada pezinho desse aqui vai ter 50 centímetros, né? 50, 50, 50. É o tamanho que eu quero, tá? É o tamanho do outro, é um tamanho bom, vai ser esse tamanho mesmo. Só que eu tenho outra madeira, que a minha madeira é de 20 centímetros aqui. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou cortar 50 centímetros dessa madeira e vou dividir no meio e vai ficar acho que uns 10 centímetros. Eu ainda vou ver se vai ser 10 centímetros mesmo, mas acho que sim, acho que vai ser 10 centímetros. Então eu vou cortar 50 centímetros, né? 6 madeiras de 50 centímetros. Depois vou dividir no meio para ficar com 10 centímetros. Se vocês forem comprar, já pode comprar mais ou menos do mesmo tamanho e tal, levar as medidas de quando a cortar, se for o caso de vocês. Como eu já tenho essa madeira aqui há muito tempo, vai ser ela mesmo que eu vou usar. Então, eu vou fazer assim. E depois eu vou juntar aqui, vou botar uma madeira aqui no meio, uma madeira aqui embaixo. Mesmo processo aqui. Só que eu vou deixar para medir certinho o tamanho dessa madeira depois que eu já tiver mais ou menos com a estrutura pronta. Porque aqui vai ter 30 centímetros, aqui vai ter um pouquinho menos, porque tem a grossura da madeira, né? Do pezinho aqui. Então, aqui vai ter um pouquinho menos de 30 centímetros, alguns centímetrozinhos a menos, 28, por aí, não sei o certo. Então, eu vou deixar para medir essa parte aqui mais para frente. Então, eu vou cortar esses 6 pezinhos de 50 por 10, né? 50 por 10. E vou cortar e já volto. Eu vou cortar com a tico-tico. Eu vou estar usando a madeira pinos, porque é que eu tenho. E então, vai ser a que eu vou usar. E vocês usem aí o que vocês têm em casa, que vocês puderem comprar. Eu vou de pinos mesmo. Eu gosto muito de pinos. Quem conhece o canal aqui já deve ter percebido. E é isso. Espero que vocês tenham entendido aqui a minha obra de arte. Ó, as madeiras já estão lixadas, tratadas, tudo direitinho. Eu vou deixar aqui uma foto com todos os tamanhos delas. Então, aqui é a parte de cima, essa aqui vai ser o meio. Isso aqui vai ser a união, né? Que vai unir essas duas e aquelas duas e os pés. E eles são os pés. E aí, o que que eu fiz aqui? Aqui, essa parede aqui que vai ser o meio, ó. Tem ali e tem aqui também. Essa parede que vai ser do meio, né, do móvel, a prateleira de baixo, eu fiz esse corte aqui porque aqui vai entrar um pé, entendeu? Então eu vou pegar um pé, ó, já até fiz um buraquinho aqui do parafuso, botei um buraquinho aqui também do parafuso e eu vou aparafusar essa parte aqui. Então vai ficar mais ou menos assim, só que vai ficar essa parte aqui vai ficar aqui no meio, né? Aqui nesse parafuso, nesse buraquinho aqui. Pra poder unir. Na hora de montar, vocês vão entender. E eu já peguei a
a furadeira e fiz buraquinhos aqui com um buraquinho menor do que o tamanho do parafuso. Então eu fiz aqui, fiz em todos os lugares onde vai entrar um parafuso, eu já fiz um buraquinho com a furadeira para ficar mais fácil. E aqui eu fiz um buraco, ó, maior. Peguei outra broca e fiz um buraco maior para poder a cabeça do parafuso entrar aqui. Então a cabeça do parafuso vai ficar dentro da madeira e depois eu vim com uma massa e vou cobrir para não aparecer, entendeu? Mas aí na hora da montagem vocês vão ficar, vai ser mais fácil de entender. Então aqui as madeiras já estão lixadas, já estão todas preparadas só para ser montada, tá bom? Então agora a gente vai pegar os dois pés e vamos pegar a madeira com um furinho aqui assim. Vamos usar parafusar assim. Que vai ser, né, a parte de baixo do rack, o pé do rack. Então, eu vou passar um pouquinho de cola de madeira. A gente deu um óleo aqui numa coisa. A gente podia ter posto um parafuso aqui e outro aqui, porque aí ia evitar que ficasse sacudindo aqui. Mas agora só que eu tô pensando nisso. Mas eu vou deixar um parafuso mesmo, tá? Com a cola vai secar, vai segurar. Se por um acaso eu achar que não tá firme, aí eu coloco outro parafuso. Mas a princípio vai ficar assim mesmo. Resolvemos botar um prego mesmo. Agora a gente vai pegar essa peça aqui que a gente acabou de fazer e vamos botar aqui. Aqui é onde está aquele corte. E vamos colocar aqui, porque aí tá vendo? Vai ficar assim, certinha. Olha. Vamos pegar essa daqui e vamos botar aqui. Vai ficar assim, né? Vamos usar parafusar certinho também. Vamos fazer isso com essa. E com aquela ali de trás, vamos colocar aqui assim. Para poder ficar aqui a segunda parte, né? A parte de baixo do rack. Móvel tá de cabeça para baixo. E agora nós vamos usar essa madeirinha aqui e vamos pôr aqui para poder unir, né? Vamos apertar assim, colocar aqui assim para poder unir uma madeirinha na outra, que são os pés, né, de móvel, de cabeça para baixo móvel. E aí vamos fazer isso em tudo para unir, em aqui e ali. Tá, essa madeira, ela tá meio desregulada. Uma tá mais alta, então de repente eu vou acabar cortando mais umas madeiras dessa para poder pôr aqui para nivelar. Não sei, ainda vou ver. Mas agora eu vou fazer isso aqui. Nós já aprendemos as duas ali, a parte de cima, e acabamos usando um prego mesmo. Decidi não, confirmei que prego é vida, é mais fácil. Então a gente botou prego. Vira aí, amor.
A gente botou parafuso e prego, tá vendo? Botamos ali, unimos a parte de cima e agora vamos encaixar aqui nessa parte aqui.